Oi! Sejam todos bem-vindos a mais um vídeo que o Mongrace está aqui. Hoje eu estou aqui no Centro Comercial Jardim Gabiroba, aqui na Ribeira de Baixo, Itabira. E hoje eu vim fazer um passeio aqui com vocês, porque hoje a gente vai tomar sorvete, tá? E onde que a gente vai tomar sorvete? Na Sol e Neve. A Sol e Neve é uma franquia de sorveterias que já existe há muitos anos, que começou na zona da Mata Mineira, depois se espalhou no Espírito Santo também, e tá em São Paulo, tá em Belo Horizonte e já vai fazer um ano que já tem aqui em Itabira também. Então, vamos lá tomar sorvete? Aqui tem o mural do Bolinho, que foi inaugurado quando abriu o Jardim Gabiroba aqui. Aqui foi instalado um ponto de recarga de carros elétricos. Isso é inédito aqui em Itabira. Aí tem essa vaga aqui especial para quem tiver um carro elétrico, estaciona aqui, faça seu abastecimento aqui e pronto. Aí já fiz vários vídeos, eu deixei no card aí para vocês verem a qualquer momento, tá? Aí ele tá aqui. Aqui também tem uma ampla praça de alimentação para você quiser tomar seu sorvete aqui. E aqui também tem um totem para você fazer para recarregar seu celular e o ponto de Wi-Fi grátis. Bom, a gente vai pegar uns sorvetes aqui. Eu vou escolher uns sabores aqui. Tem cookies and cream. Tem vários outros aqui para você escolher. Tem também açaí para você aqui. Tem várias caldas para você escolher junto com o seu açaí. E também outras coisas aqui. Aí, pessoal, já peguei aqui. É o sorvete aqui da Sol e Neve, e nele ele vem que eu escolhi, peguei um cookies and cream, peguei também unicórnio também, peguei também vários outros aqui, coloquei granulado colorido, três canudos, confetes de chocolate e vamos lá comer. Aí aqui está ele totalmente pronto, né? E é isso aí, vamos lá. Olha só, eu peguei uma calda ali, ele endurece rápido. Vou pegar aqui. Gente, é muito bom. Uma delícia mesmo. Vamos pegar, fazer essa mistura aqui, a mistura, pra ver como fica. Só tô aqui. E vamos ver. Bom demais. Eu vou pegar aqui com a mão as balinhas de chocolate. Pega esses canudos aqui de biscoito. Bom demais. Olha aqui, a calda de chocolate que eu coloquei aqui endureceu aqui, ó. Se eu pegar aqui, ó. Saiu inteiro aqui. Olha só como que saiu inteiro aqui, gente. É bom. Bom, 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 bom. Bom que só. Olha só como que tá ficando agora. Tá ficando puro creme aqui.
Mas é assim, pessoal. Sol e Neve, ela passou por uma mudança de direção, agora está sob nova direção, aqui em Tabira. E a qualidade dos sabores continua surpreendente. Eu vou falar uma história aqui para vocês. Eu conheci a Sol e Neve em minhas viagens que eu faço por Espírito Santo, lá para Guarapari. Quem já me acompanha sabe que eu sempre vou para lá. Eu tomava os sorvetes lá, quando eu ia para lá. Aí, quando eu soube da notícia que a Sol e Neve ia chegar aqui, em Itabira, através desse novo shopping, o Jardim Gabiroba, o centro comercial, que fica ao lado do Mar de Minas, aí saiu com uma notícia de surpresa, porque eu também não sabia. Mas ficou bem legal as instalações e tudo. Ficou muito bacana. Nossa, pessoal, tá uma delícia mesmo. E a Sol e Neve aqui tem petit gâteau, milkshake. Tem até um potinho, um pote de sorvete grande personalizado que você pode levar para casa. Do urso Fred, que é o mascote deles aqui, tá? Aí você pode comprar e se deliciar, né? Igual o que eu tô fazendo aqui. Enfim, terminamos de tomar sorvete. Esse foi o vídeo, espero que vocês tenham gostado. Se vocês quiserem vir conhecer a Sol e Neve de Tabira e também o Jardim Gabiroba, vocês podem vir e que aqui tem estacionamento gratuito, tem várias lojinhas aqui, tem um quadro de grafite dos bolinhos na entrada aqui também. Tem o ponto de você colocar seu telefone celular para carregar, Wi-Fi gratuito, tem ponto de recarga de carro elétrico aqui também. Tá? Ele está localizado ao lado do Mar de Minas, aqui em Itabira, tá? Na Ribeira de Baixo. E é isso. Esse foi o vídeo, espero que vocês tenham gostado. Gostou do vídeo, deixa o seu like, se inscreva no canal se ainda não é inscrito e ativa o sininho para vídeos novos, beleza? Eu vou ficando por aqui. Nos vemos no próximo vídeo e até mais. Valeu!